Meus amigos e minhas amigas, eu sou o Rogério Pereira e sim, é com dois pau que se faz uma cocrete! A música que eu vou gravar hoje é para um camarada. Eu acho que ele é o cara mais assíduo deste canal aqui, desta bagaceira. E por falar nisso, você que está aí clandestino, como diz o meu amigo Fubá Online, você se inscreva neste canal. Você está assistindo meus vídeos e não está apertando esse botão vermelho. Aqui, ó, bem aqui neste canto da tela aqui, do meu lado esquerdo, tem um botão vermelho, inscreva-se. Aperta aí, pronto, apertou, então tá. Ele me pediu uma música do Charlie Brown Jr., Lugar ao Sol. Eu tô estudando essa música faz tempo, mas ainda não peguei legal essa melodia aí. Você já sabe que eu tô falando de você, meu brother, Fernando, DJ Fernando. Eu vou gravar hoje Pure Jam pra você, meu camarada, porque você é um cara firmeza aqui neste canal. E não vou deixar de gravar a música que você me pediu do Charlie Brown, não. Senhoras e senhores, com vocês, Rogério Pereira cantando Pure Jam Black.